Que isso? Calma aí, paizão. Que diabo é isso? É muito cremoso. Não consegue, né? Que bicho miserável, rapaz. Vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Bolinha de golfe. De novo esse cara, vai tomar no... Não há dúvida, é um idiota. 2 horas depois... Querem me comer. Mas aqui não